Por que você quer dormir aqui fora? Hã? Vamos arrumar uma Não, Sara, olha aqui, Sara. Não, na verdade eu acho melhor a gente ficar... Sara, licença, legal. Essa, Vai pegar não. essa fogueira da vovó tá feia. Vai dar tudo. Falei pra ela, tem que pôr bastante. Sai daí da fumaça, deixa eu pegar primeiro. Essa fogueira da vovó não tá com nada, não. Eu acho que a madeira tá verde. Onde você pegou esses gavetas, Duda? Sai daí, filha, a fumaça tá... Aí. Vem pro lado de cá, Duda, o vento tá pra aí. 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 Você fala o quê? É o que, Sara? Eu vou vomitar. Por que você vai vomitar? De cheiro. Eu nunca cheirei uma fumaça como essa. Nunca sentiu um cheiro de fumaça? Tudo. Aí, eu vou bastante pra aí agora, Sara. Deixa eu pegar. Deixa eu pegar e fica bom. Tuta. A fumaça foi o meu aí, a minha boca, o meu olho. Na verdade, eu passei mal com aquela fumaça. Uma fumaça? Eu não sei nem como respirar com isso. A fogueira da vovó não quer acender. Ah, Eu olha, o quero- último palito, hein? Vai lá, vai, Sara. A fogueira da vovó não quer acender. Opa. O último palito que Fala, tem. Duda, fala, É o Duda. último palito, vou até jogar a caixa, ó. Ixi, nossa, e agora? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Pegou. Opa. Pegou. Preparando para os piqueniques. Paulo, já tá pegando. É a fogueira de São João? Paulo, já tá... Olha o foco? Não. Ô, Sara, Não. é a fogueira de São João? Fala aí, Agora Sara. acho que pega. Vamos ver. Duda, vê se a fumaça foi aí. Você sai daí. Ai, que faltou o marshmallow. Faltou marshmallow. Falta. Vamos falar pra mamãe trazer marshmallow? Aham. Aí ainda faz outra? A gente pode cuidar das gravetas, né? Tem um monte de graveta. Esse vai queimar, Duda. Agora pegou. Tá Ô, Sara, quentinho? agora tá gostoso, né, Sara? Eu vou sentar aqui também. Cuidado, hein, Duda. Vê onde tá, Você pode falar, fala assim. vê onde tá a fumaça, tá, Duda? Olha, tem outra fogueira lá dentro. Se a fumaça for em você, você tira o rosto aí. Então eu tava fumaça perto. Vai ficar todo mundo tirando fumaça, Duda. Você tá muito perto do fogo, filha. Vai mais pra longe, vai. Você, vô. Hã? Tá aí pra você. É, veio pra mim a fumaça, ó. Cheirinho de mato. Vovó, os gravetos estão fazendo o quê? Eles estão estragando? Estão se queimando. Vai virar brasa. Que vai ver o que significa brasa? Depois que ele pega o fogo... Vem, Lobinho, pra dentro. Depois que ele pega o fogo... Lobinho, vem. Vem, Lobinho. Acho que Aí- eu quero sentar. Aí fica aqueles gravetos, Senta mais igual longe, brasa ó. pra assar carne, Duda. Igual brasa pra assar carne. Cuidado, aí pra filho. você. Não, pode pôr pra esquentar a mãozinha, mas não no fogo. Olha Igual, que fogão alto. igual a vovó faz, ó. É, cuidado. Ele disse que foi. Sara, mais longe, Sara. Eu já marshmallow. Aonde tem marshmallow? Vamos falar pra mamãe trazer, né? Faz outra. Lobinho, Pode Lobinho. ser? Hoje daí você chupinha. Vai, Lobinho. Espere, antes eu tenho O que? que Sai, Lobinho, não Olha que é... é boa. Duda, mais essa gente... o que você vai fazer, Duda? Pegar o quê? Deixa isso aí com marshmallow. Ô, louco. Mais graveta, né? Onde pegou esse graveta? Lá no piquenique ontem, né, Sara? É mesmo? É, trouxe um saquinho de salgadinho. Olha, é bom. Depois vamos voltar pra pegar mais? Fica meio longe, Sara. Fica meio longe. Agora tá alto o fogo aí. Ô, louco. Só filmar lá o outro fogo lá no vidro. Olha lá um fogo do vidro. Tem outro! Eu quero ver depois que os gravetos viram. Eu vou pegar isso aqui, porque se chover... Uhum. Aí, tá bom então? Beleza? Pode desligar? Fala oi, vovó. Até logo. Alô, faltou Falou, marshmallow. tchau. Tchau, vai dar Aí, Duda, tchau. Fala, falta marshmallow. Não, falta marshmallow, mas tem mais gravetos bem mais pra gente fazer de novo, só que dessa vez com marshmallows. Então tá bom, beleza.